Ouçam-me, são anjos caídos que Deus mandou para a terra, porque botaram defeito na criação do mundo. Aqui começaram a inventar coisas, a imitar Deus, e Deus ficou zangado, mandou muita chuva e muito fogo. Eu vi de perto a sua raiva sacra, pois foram 7 dias de trabalho intenso. Eu vi de perto quando chegava uma noite.